Ui, isso é uma pergunta. bem, já dá quase para falar de paixão, não é? O gosto. Eu acho que já vem de muito cedo. Quando eu era pequenina, eu costumava ver a Assembleia da República na televisão. Quer dizer, eu não via com os olhos de um adulto, obviamente, mas via, pronto, aquela troca de argumentos, aquela troca de insultos, às vezes, e eu achava muita graça as pessoas assim andarem ali a gritarem umas às outras, e acabei por achar aquilo muito engraçado. E depois, à medida que fui crescendo, foi mais aquela troca de argumentos, estar a defender uma ideia, e acho que começou um pouco assim. E depois, ao lado disso, eu também tinha uma paixão, gostava muito de história. Eu já segui melhor a atualidade portuguesa do que agora, portanto, porque tento especializar-me mais também agora na política luxemburguesa. Vou tentar seguir mais ao pormenor o que se passa aqui no Luxemburgo e o que se passa a nível europeu. Portanto, a comunidade lusófona é uma comunidade que é imensa, que é muito grande, que é muito importante, e é pena muitos portugueses não se darem conta do poder que isso pode significar a nível político. À noite, eu não vou diretamente para casa, vou normalmente sempre a uma reunião que tem ou em Petange ou aqui no Luxemburgo, dependendo se é do partido ou se tem a ver com a comuna. E pronto, e como eu também faço pessoalmente, estou a fazer uma formação à distância, portanto, um master suplementar em direitos fundamentais. Quando chego a casa, eu, pronto, às vezes estou mortinha por ir para casa para poder ler novamente as minhas aulas e fazer os trabalhos que eu tenho que fazer também. Eu tenho prazos a respeitar e tenho mais um trabalho de fim de estudos a efetuar daqui a fins de junho. Portanto, atualmente estou muito atarefada. E certamente que com o nível de responsabilidade que aumenta, isso não vai diminuir.